E o Econômico está no ar, o programa que mostra os diferentes lados da economia. E hoje, economista e cientista político Ricardo Senes e eu, Maiana Leocádio, vamos falar sobre como as decisões econômicas de 2022 afetam a nossa situação em 2023. O PIB brasileiro cresceu em 2022, mas para alcançar um bom desempenho, o governo fez um pouco de tudo. Teve pacote fiscal para estimular a economia e ajudar a população de baixa renda. Teve cortes de impostos. E fora do Brasil, a guerra na Ucrânia também ajudou a alavancar nossas exportações. Senes, medidas domésticas com data para acabar, é isso? Exatamente. É, 2022 foi um ano com muito, muitos eventos e a maior parte deles negativos, né? tanto internacionalmente como internamente. É, um ano eleitoral sempre é um ano. Polêmico, sempre um ano mais difícil, um ano onde as incertezas aumentam porque não se sabe quem vai governar no, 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 no momento seguinte. Mas eu acho que 2022 foi particularmente é, impactado por essas duas dimensões, a internacional e, e a doméstica, entre elas pela questão eleitoral. E aí a gente pode até imaginar um crescimento artificial... Eu acho que sim. Eu acho que 2022 foi um ano onde se concentrou uma série de medidas e boa parte delas, como você mencionou, com datas para acabar. Significa que não eram ações visando uma. Um, um, um olhar de longo prazo, medidas estruturantes, né, medida para mudar estruturalmente alguns é, é, problemas da economia brasileira, eram muito focados, foram muito focados em, em, em melhorar a, a, a economia num curto prazo. Então tem muito a ver com transferência de renda, melhoria ali pontual do preço de combustível, de eletricidade é, ou de, de água, é, mas é, melhorando no curto prazo sem dar sinais de que teria condição de se manter no médio de longo prazo. Então, é uma, foi uma sequência de medidas de curto prazo que para a economia, de maneira geral, seja para o consumidor, para o investidor, é muito ruim. A projeção do PIB do ano passado foi mudando ao longo dos meses. Ao final de 2022, perto das eleições presidenciais, a injeção de verbas públicas na economia alavancou o resultado do produto interno bruto. Como é comum em anos de eleições, o mercado financeiro à espera dos resultados das urnas oscila conforme os discursos dos candidatos. Neste ano não foi diferente, mas teve um agravante. O então presidente Jair Bolsonaro usou a máquina pública numa tentativa frustrada de se reeleger. O governo atirou para todos os lados esse ano, né? Teve um pacote fiscal que foi feito para estimular o crescimento e ajudar a população de baixa renda especialmente via Auxílio Brasil, com uma tentativa de se reeleger, né, que foi a PEC Kamikaze que foi feita esse ano. Ao mesmo tempo, teve também é, o uso de cortes de impostos para baixar é, preço de combustível, especialmente também no final acabou tendo uma diminuição de preço de energia. A gente conseguiu entregar um crescimento esse ano em torno de 3%, consequentemente, a arrecadação também cresceu forte. E é, o resultado primário, a diferença entre receitas e despesas, por conta dessa forte arrecadação, vai acabar ficando positiva em torno de 1%. Com a injeção de dinheiro público na economia, a expectativa para o PIB de 2022 subiu ao longo do ano. A previsão do Fundo Monetário Internacional é que o Brasil tenha crescimento de 2,8%. A gente sempre foi grande exportador exemplo, de grãos, de carne, né, de metais, mas. Uh, de uns anos para cá, nós nos tornamos exportadores líquidos de petróleo também. Nisso, a gente teve, na verdade, um grande salto da balança comercial. Indústria e comércio chegaram perto dos níveis pré-pandemia. O setor de serviços expandiu após a reabertura econômica. Mas o agronegócio foi destaque. A guerra entre Rússia e Ucrânia elevou os preços das commodities e beneficiou as exportações brasileiras. A agricultura, ela. Ainda é beneficiada pelo aumento de compós, ela vai, bem deve continuar sendo um, um setor dinâmico na, na economia brasileira. Obviamente, tem flutuações ali ligadas a questões climáticas, etc., mas é um setor que ao longo dos últimos anos, e muito provavelmente nos próximos, vai seguir como sendo um polo dinâmico da economia nacional. Outro destaque da economia brasileira em 2022 foi a alta na inflação, que chegou a 12% no primeiro semestre, uma tendência global agravada por fatores internos. O impacto se deu principalmente em itens essenciais, como alimentos, combustíveis e energia, o que corroeu o poder de compra do brasileiro. Você ainda tem na parte de alimentos ainda uma elevação considerável da inflação? A inflação de serviços também subiu bastante esse ano, justamente porque as pessoas com a imunização passaram a ter uma vida maior na rua, saindo, passeando. Então, isso também acabou aumentando é, a utilização de serviços. Mas essa inflação acabou se arrefecendo no final do ano, o que é uma coisa importante, porque a inflação ela acentua as desigualdades. a inflação acentua a má distribuição de renda. Para compensar a alta na inflação, o Banco Central passou a elevar os juros do país e encarecer o crédito a uma população já endividada. A pandemia teve um impacto em termos de emprego para a população, a inflação veio na sequência, impactando a renda da população. A taxa de desemprego caiu com força, está aí na casa dos oito, entre 8% e 9%, está caminhando para ficar em torno de 8,5%, que é um número bastante bom comparado com o que a gente chegou a ter no pico da pandemia. Então, em termos de mercado de trabalho, de recuperação da economia como um todo, a gente está tendo boas notícias. E para a população mais pobre, o Auxílio Brasil e agora o Bolsa Família, que vai ser o novo nome. É uma quantidade de recursos assim bem acima do que era três anos atrás, e para essa população mais pobre acaba ajudando um pouco em termos de proteção. Só que a gente precisa ter um pouco mais de clareza sobre essa política e a continuidade dela. Senis, você concorda com os nossos entrevistados? Olha, eu acho que sim, você teve uma melhora aqui no, no meio para o final do ano, mas a grande questão é o que está por trás dessa melhora. E me, né? eu acho que tem muito de artificial, vamos chamar assim, e tem muitas distorções. É, que nós tivemos no final do ano passado, meio para o final do ano passado é, e que esse ano agora vai ter que de alguma maneira ser tratado. Né? Não tem muito como olhar para trás essa sequência de medidas que foram tomadas na verdade, nem começou em 2022, começou no final de 2021. Desde a PEC dos precatórios, que no fundo foi um grande calote, né? foi a postergação de uma dívida, nesse caso judiciária, que era para ser paga em um ano, em 2022, e eles fizeram lá uma mágica para não pagar e jogar para frente, mas a dívida está aí. Né? Então, é, tem a ver com a mudança do teto de gasto, que teve mais de uma perfuração, depois teve a ver com a PEC do, chamada Kamikaze, que foi uma, um pacote de bondades três meses antes da eleição. Algumas delas ainda. Fazendo uma certa justificativa para as pessoas que estavam com o maior é, problema de renda. Mas, na verdade, esse pacote foi para muitas outras pessoas que não precisavam. Né? E foi, tinha um caráter muito mais eleitoral. Cortou-se impostos, tanto federais como estaduais, que boa parte deles, você podia até achar que, que é interessante ter menos imposto. Mas isso tem que tem feito, ser feito dentro de uma negociação, foi feito no ad hoc. E se impô, impuseram esses cortes, por exemplo, em cima dos governadores, onde tinha que negociar, porque isso vai voltar e vai voltar possivelmente esse ano. Então, é uma, tem muito de artificial e muito de desorganização econômica. E qualquer tipo de ambiente com essas características é muito ruim para a economia. Então, 2023, acho que vai pagar uma boa parte do custo que foram as medidas, meu modo de ver, irracionais de 2022. E quando a gente olha para as políticas públicas, como que o último governo entregou o país? O então, esse, esse esforço excepcional durante a eleição e que foi assim, todo mundo comenta isso, né? Todo período eleitoral você tem um, os governantes tendem a, a concentrar gastos. Mas o que aconteceu no, no ano passado, durante a eleição, foi absolutamente excepcional, porque nós estamos falando de um pacote que talvez tenha chegado nas contas. Que a gente tem feito, próximo a 400 bilhões de reais. É muita coisa, então não é um, um aumentozinho eleitoral, foi muito mais do que isso. E mais, talvez, é, é, ademais dessa questão do, do volume do, do recurso, é que ele foi muito desorganizado. Então, para concentrar recursos, por exemplo, em alguns é, públicos-alvo para a questão eleitoral, você tirou de, outros, de outras políticas. Então, se aumentou o Bolsa Família pra, de 400 para 600, e que depois teve toda a dinâmica política que é impossível você voltar para 400 então está sendo reproduzido mas você teve que tirar de outros lugares então vários dos programas que são de muito mais estruturantes eu sou muito mais fundamentais e muito mais estratégicos tiveram contenção no final do ano passado então por exemplo farmácia popular tirou quase 90% do recurso você pegar recurso para transporte escolar foi tirado o recurso uma parte do do, do recurso para educação superior foi tirado as universidades quase não chegaram no final do ano você tem várias verbas que têm a ver com obras e etc., que foram suspensas. Porque, como gastou demais de um lado, visando a eleição, teve que tirar. E aí o final do ano foi basicamente apertar essas, essas torneiras. E aí o resultado está no gráfico crescimento do PIB. Né? Cresce, cresce por um lado, né? tira de um lado e tira do outro. E tira do outro, exatamente. O que aconteceu? É, quando a gente olha o crescimento, você vê que o Brasil vem. Já num perfil bem instável. né? O brasileiro está, infelizmente, a cada dois, três anos passando por uma crise, volta, etc. É uma montanha Mas, russa. É uma montanha russa, o que, de novo, para a economia é péssimo. Mas quando a gente olha esses dois números, de que foi 22 e o que se espera para frente, o que aconteceu? Nós começamos 2022 com uma projeção de crescimento de 0,5%. Em compensação, o crescimento para 23 e 24 eram melhores. Era um crescimento em 24, de, desculpa, de em 23 já próximo a 2. O que aconteceu com todos esses pacotes foi antecipar o crescimento de 23 para 22 no um ano eleitoral e fizeram isso com muita má qualidade. Se fosse uma boa, de boa qualidade as políticas, tudo bem. O problema é que é de má qualidade tanto que a expectativa para 2023 é 0,7%, que era, era, caiu. Então tudo que você cresceu artificialmente em 22, você vai pagar em 23 e vai compensar também para frente, junto com, por exemplo, uma taxa de juros mais alta que não era o que se esperava era uma taxa de juros em 23 já melhor mas vai estar em torno de 11,5 12% então assim, tem um custo esse processo eleitoral completamente fora do razoável nós vamos pagar agora nesse ano e nos próximos anos perfeito e por isso esse quer dizer um crescimento de 2,8% em 2022 é maquiado mesmo né exatamente ele tem essas questões ele, você tirar um imposto para você é, artificialmente aumentar consumo é, se você não conseguir sustentar essa retirada de imposto, quando ele voltar, o consumo que você ganhou lá atrás você perde. Né? E é muito pior. Quando você, de novo, quando a gente está falando em economia, a estabilidade, a previsibilidade é a melhor receita para a economia crescer. Porque os, os atores todos, quando ele tem mais segurança sobre o que está olhando para frente, é igual no carro. Né? Se você tem uma estrada limpa, iluminada para frente, você acelera mais. Se você não sabe o que vem para frente, o que você faz? Você anda mais devagar. A economia é a mesma coisa. Porque ninguém investe, numa... principalmente nos investimentos mais importantes do país, que são aqueles grandes investimentos de longo prazo, ninguém investe se você olha para frente e não sabe o que você vai encontrar. E foi exatamente 2022: foi isso. Você estava olhando para frente e estava não conseguindo enxergar. Então, o que acontece? Os grandes investimentos, os mais importantes, não o consumo derivado de transferência de renda do governo. Isso é fácil. O cara vai lá ganha, principalmente quem está precisando, vai lá e consome. Que é o que deu o crescimento. Mas o crescimento não está reproduzido, por exemplo, na taxa de investimento do país. A seguir, vamos falar sobre as perspectivas para 2023. O governo do presidente Lula vai encontrar dificuldade. Depois do intervalo, Ricardo Senes comenta como isso vai impactar na sua vida. Daqui a pouco, fique com a gente. Estamos de volta O presidente Lula não terá um céu de brigadeiro em 2023. A equipe Econômica vai precisar lidar com o Brasil de juros altos, crescimento baixo e inflação estourando a meta. 2023 vai ser um ano cheio de desafios no setor econômico. O déficit das contas está próximo dos 400 bilhões de reais. Grande parte vinda dos furos no teto de gastos para financiar medidas eleitoreiras e pelo orçamento secreto do governo de Jair Bolsonaro. Essa injeção de dinheiro na economia fez com que o PIB tivesse um crescimento inesperado, visto por muitos especialistas como artificial, o que traz a previsão de um crescimento tímido para este ano. A elevação do PIB é, em 2022, ela foi feita de uma forma artificial. No entanto, que você vê que para 2023 a perspectiva ela não chega. A 1% de crescimento do PIB. O déficit público brasileiro ano que vem para casa de 2% a 3% do PIB, saindo de um superávit primário que está próximo de 1%. Então, tá é uma virada é, para pior do cenário fiscal, em cima de uma dívida pública que já está elevada, na casa de 77% do PIB, e com uma dívida que tem um custo elevado, porque a taxa básica de juros também está extremamente elevada. Essa equação não fecha. Um déficit elevado com uma dívida elevada e com uma taxa de juros elevada alguma coisa precisa ajustar e justamente o que precisa ajustar aqui é o resultado primário para começar a inflação que deve continuar alta juntamente com a questão fiscal também se mostram problemas a serem encarados a gente tem uma política econômica algo esquizofrênica né? tem é, um, um autoridade monetária botando o pé no freio a autoridade fiscal apertando fundo o acelerador a resposta ao gasto público costuma ser mais rápida, particularmente se for na forma de transferência. Você coloca mais dinheiro no bolso da população, a população vai gastar mais. Então, isso tem um impacto, num primeiro momento, de acelerar uh, o crescimento. Uh, e atua no sentido contrário uh, de tentar conter a inflação. Então, uh, a trajetória de inflação, num cenário em que você tem. Um aumento do gasto público é tipicamente mais alto do que aquela que você imaginaria na ausência ah, do gasto público. A expectativa por uma reforma tributária é grande, mesmo que o resultado demore a ser sentido no bolso da população. Uma reforma tributária é sempre algo muito relevante para... Os anos futuros, a composição nossa da carga tributária: 43% é a composição de tributação de bens e serviços. Num padrão da OCDE, o limite máximo é 32%. Então, só por esse ponto já daria para a gente começar a trabalhar uma reforma onde você tenha também uma redução burocrática, porque cumprir as exigências fiscais, isso daí é algo que toma muito tempo das empresas, né? Então a gente precisa facilitar esse processo. Facilitar isso também já é um ganho enorme, e passar seriamente a tributar menos o consumo e mais o patrimônio. A renda, a herança, o lucro e os dividendos. Uma das promessas de Lula para o governo é trazer uma atuação mais forte do BNDS, reforçando a importância do banco. Entre os especialistas, a ressalva é para que os erros do passado não voltem a se repetir. No governo Temer, a fórmula de cálculo, ou seja, a taxa de juros específica do BNDES, ela foi alterada, ela já diminuiu as distorções existentes. Então, não acredito que com essa alteração você tenha que ter algum tipo de preocupação com relação ao BNDES. Eu tenho a impressão que vai ser uma política mais ativa do que foi no passado tanto no BNDES quanto na Petrobras. né? uma tentativa de colocar o Estado com peso um pouco maior do que se viu no passado. Eu acho que olhando o BNDES, olhando o Petrobras, é o que tem de acontecer. A gente precisa tomar cuidado para não voltar às práticas velhas e ruins que o BNDES teve lá atrás, especialmente com financiamentos... É, mal calibrados, especialmente nessa questão dos campeões, campeões nacionais, por exemplo. E no caso da Petrobras, fazer uma política de preços que seja coerente, seja correta, né? Não voltar aquele represamento que a gente teve no passado, por exemplo, que matou a Petrobras durante muito tempo, né? Ela demorou para se recompor depois disso. Uma bagunça nas finanças do Brasil. Senes, o novo governo vai precisar arrumar casa, né? Eu acho que sim. Nós tivemos várias bagunças ao longo do governo eh, Bolsonaro. E eles foram pioradas no final. Mas, por exemplo, desde o ponto de vista de rearranjo estrutural, né, o governo Bolsonaro iniciou o governo dele fundindo três ou quatro ministérios na área de economia numa só, num só o ministério né, que eram fazenda, planejamento. Quando você des desmembra de novo esses ministérios, você tem que recompor todo o fluxo burocrático. Não é que isso é. você faz numa, na. na, na não instalar de dedo, você precisa. É, cada um dos procedimentos necessários dentro de cada um desse ministério precisa ser reorganizado. Isso vai tomar um tempo. Toda a questão orçamentária que se desorganizou também no final do ano passado é, vai ter que ser recomposta. Isso nós estamos dizendo o seguinte: não é uma medida de um dia para outro. Você precisa. Vocês estão falando em, em, em alocar recursos milionários às vezes bilionários então é um processo que gasta tempo você tem compras que ficaram completamente atrasadas né se suspendeu compras então por exemplo na área de, de vacinas na área de é, equipamentos médicos é, e outras é, é, partes do governo ficaram congeladas por conta de falta de dinheiro no final do do, do, do ano passado é, isso tudo vai tomar um tempo então você tem sim um período nesse ano de agora de começo de governo que é principalmente arrumar casa eu acho que vai ter que ser comb... Combinado com as políticas mais de longo prazo. Mas isso certamente vai tomar uma enorme parte do da atenção e da energia do, do governo que se inicia. E a equação é juros e inflação altos e um baixo crescimento. A gente tem um gráfico que mostra como que deve se comportar a Selic e os juros básicos Exatamente. da economia. Exatamente. Olha que loucura. né? Nós viemos com, de novo, nós são, a gente viu no bloco anterior a, a montanha-russa do PIB, agora essa aqui é a montanha-russa montanha da Selic, a taxa básica de juros do Brasil. Isso aqui é a taxa que você cobra para os títulos públicos. Teoricamente, qualquer produto financeiro no Brasil, ele é acima do, da Selic. A Selic é aquela chamada taxa mínima. Então, nós estamos falando que nós começamos o ano com algo próximo a 14% da taxa mínima de juros. O que, que significa isso? Maia? É importante, acho que as pessoas percebem. Se você tem um investimento com risco praticamente zero, você tem 14% de retorno, qualquer negócio que você vai fazer, cujo retorno seja menor do que 14% ou próximo a 14%, você não faz. O que, que você faz? Ah se eu tenho um risco zero, sem fazer nada ficar em casa botando eu faço isso então quando você tem uma taxa de juros desse tamanho quando você herda uma taxa de juros desse tamanho você já tira da economia todos os negócios cuja rentabilidade é próxima de 14 15% porque o capitalista vai dizer o seguinte olha não preciso correr nenhum risco e nem trabalhar deixa eu botar no título pô. então você já começa com uma equação muito ruim porque você não é obviamente não são todos os negócios que você consegue ter 15 16% de retorno então, isso já começa fora. Então a gente começa um ano muito complicado. Quando se olha para frente é, e vê que a, que a curva de redução projetada para os juros ainda é muito conservadora, estamos falando de chegar no final do ano em torno de 12% e para frente chegar em torno de 8%. Se tudo der certo, se der errado, essa curva volta a ficar é, mais resiliente. Então, assim, a gente herdou uma situação de baixo crescimento já para esse ano. Para o ano seguinte, para 2024, a gente pode ter algo um pouco melhor, mas ainda muito aquém do que o Brasil precisa crescer. Estamos falando em 2024, em torno de 1,7%, 1,8%. É muito pouco para um país em desenvolvimento. É, com taxas de juros elevadas e uma inflação possivelmente fora da meta. É uma herança bem da maldita. E é preciso que dê certo dentro do Brasil e fora né as incertezas mundiais e internacionais como que afetam aqui diretamente né tem, tem analista que diz que a melhor forma de projetar o como é a economia brasileira é olhar a economia internacional de tal dependência que a gente tem é, da dinâmica internacional e obviamente é, nós estamos vendo que nós temos alguns processos internacionais ruins negativos andando. Toda aquela potência de crescimento da China que a gente viu lá no começo dos anos 2000 até 2010, 2015, ela está ela reduzindo drasticamente. Tem até risco, acho que é pouco provável, mas essa desorganização temporária da economia chinesa por conta da pandemia, e etc. É, ele está gerando um crescimento muito mais baixo do que se imaginava. E aí era nos últimos anos, nas últimas décadas, era o grande carro que puxava a demanda internacional, inclusive das commodities brasileiras. Mas você também tem problema da guerra da Ucrânia e Rússia que não dá sinais aí de que ela vai resolver no curto prazo, e mesmo que resolva, você tem consequências enormes ainda para serem é, consideradas. E do lado dos Estados Unidos, você tem essa briga entre taxa de juros, inflação, é, a questão política que vai voltar a pegar fogo. Então, você tem no cenário internacional muita incerteza. Combinadas com as incertezas domésticas, eu acho que nós temos, infelizmente, um ano aqui ruim. É, ou pelo menos com, muita, com muitas, é, muitos fatores negativos são poucos setores que no ambiente desse, Vão conseguir realmente ter uma performance positiva. Exatamente. Diante desses cenários, o que, que a gente pode dizer para a população brasileira, o que, que ela pode esperar da economia em 2023? Olha, em alguns setores vão recuperar, porque pós-pandemia nós estamos vendo os serviços voltarem, a gente está vendo o turismo voltar. Você tem setores na economia que são dinâmicos é, e porque mesmo quando a economia internacional vai mais ou menos mal, é, esses setores são tão dinâmicos que eles conseguem, de alguma maneira, é, performar bem. Então, a gente comentou é, já em outros programas na questão é, de, de construção e moradia, na parte de energia, isso tende a ir bem. Petróleo, é, na área de petróleo, sempre você tem espaços interessantes para crescer. No agronegócio, tem setor para crescer. Em tecnologias, tem setor para crescer. Né? De novo, mesmo com o Brasil crescendo pouco, o setor de tecnologia cresce a dois dígitos. Né? A área de saúde continua tendo uma demanda. Na pandemia foi um ápice disso, mas até por conta das consequências da pandemia agravando problemas anteriores, a área de saúde tende a ser um espaço de gasto, mas também de investimento. Então, esses setores eles devem puxar a economia brasileira. E você tem outros setores que vão ficar um pouco para trás, principalmente aqueles industriais, aqueles que demandam mais eh, investimento eh, estruturante, que depende mais de tecnologia. Esses setores, o Brasil já está ficando para trás e, no ambiente como a gente está vendo agora, eles tendem de novo a serem aqueles que mais são afetados. E aí a gente volta para a velha história que a população de baixa renda é a que mais sofre com os juros altos e a inflação alta, né? o que mais corrói o salário dessas pessoas. É, baixo crescimento, problema de emprego, inflação alta e juros. Altos, você tem um público que sente isso mais diretamente, é o público de, de baixa renda. Né? Esse, esse modelo de crescimento que o Brasil vem tentando é, a, a, é, mudar e não consegue, ele claramente aprofunda não só a nossa incapacidade competitiva, o nosso déficit de competição, né? o custo-Brasil, dificuldades das empresas mais é, é, desenvolvidas, mais tecnologicamente desenvolvidas. É, encontrar no Brasil um bom ambiente, isso tudo é deslocado. Mas ele também gera na renda uma diferenciação enorme. Aqueles que conseguem se defender num ambiente econômico. Que não é dos melhores, sempre são aqueles de média e alta renda, com um pouco mais de educação, um pouco mais de renda, um pouco mais de poupança. E aqueles que não conseguem são aqueles que sofrem mais. É isso que o Brasil está vendo nos últimos anos. Nós estamos vendo um achatamento da classe média, um aumento das classes mais baixas e, paradoxalmente, a princípio paradoxalmente, um aumento também dos milionários e bilionários brasileiros. Né? Para fazer comentários ou sugerir temas para o programa, use a hashtag Econômico nas redes sociais. Já para ver ou rever o programa, acesse o nosso canal no YouTube. E a gente volta na semana que vem para checar o giro da economia. Até lá. Até lá.